Aqui, galera, o problema desse carro, como eu mostrei lá na frente, é o motor de partida fazendo barulho. Desliga aí, Felipe. Desligou, esse motor de partida ele fica ali, ó. Tá vendo aqui o motor de partida aqui embaixo, ó. Liga aí, Felipe. Vamos tirar esse motor de arranque e vamos ver o que tem a ver, valeu? Chegou aqui. Com um barulho muito forte aqui no motor de partida, ao ligar. Quando ligava, dava aquele soco, aquele barulhão todo. E tiramos o arranque e verificamos que ele está preso, galera. Estava preso só com parafuso. Olha aqui o parafuso que estava preso. Tá vendo aqui, ó? Chega, ele está marcado. Deixa eu tirar a luz aqui. Ele está marcado aqui, tá vendo? Então esse arranque estava preso só com parafuso. E estava fazendo esse barulho todo, tá vendo? Ele está marcado aqui também, aqui, ó. Toda vez que ligava, ele girava, né? Ele ligava o carro, mas batia de um lado e outro. Valeu, galera? Arranque fazendo barulho. Parafuso frouxo, galera. Tiramos ele para ver, e depois que ele estava prensado, né? Estava prensado ali onde ele fica. Você vê aqui que tá a comida aqui, ó. Ele estava prensado. Ao tirar, percebemos que só tinha um parafuso. Vamos botar o outro parafuso e vamos dar uma analisada nesse arranque e finalizar o serviço. Valeu, galera. Se inscreva, dê um like. Botamos o arranque no lugar. Ele está lá embaixo. Olha lá. Vamos ligar agora para ver como é que ficou. Olha, galera. Show de bola. Arranque consertado, parafusado e até a próxima. Fui.